Feriado de carro novo, o que você acha? É uma grande oportunidade que o Outshop Linha Verde está oferecendo para você. É isso mesmo. Sexta, sábado e domingo estarão de plantão aqui com muitas ofertas e qualidade em veículos. Quer uma grande oferta? Dá uma olhada nesse Megane ano 2009. Ele é automático, completo, tem airbag e ABS 2.0. De R$33.900 para Clean Shop Tour, R$30.700. O telefone daqui para você reservar essa máquina é 3046-5673. Você que é clássico e gosta de sedã, presta atenção nessa grande oferta. Megane 2009, Dynamic completo. De R$34.900 para você, Clean Shop Tour, R$32.500. Ligue no 3046-5688. Vamos falar de força, vamos falar de potência. Essa Frontier ano 2005. Ela é a diesel 4x4, completa. Ar-condicionado, direção hidráulica, freios ABS, rodas 15. Para você, Clean Shop Tour, de R$53.900 por R$49.900. Liga agora no 3046-5665 e reserve essa linda máquina. Outshop Linha Verde vai estar aberto no feriado. Sexta, sábado e domingo é você de carro novo. São mais de 1.000 ofertas e olha, o ambiente aqui é muito confortável. Traga a família. Fica aqui na BR-116, número 14.640. Acesse o site outshoplinhaverde.com.br para você.